Zordon. Há quanto tempo? Espero que não tenha guardas aqui fora. O centro de processamento deve estar logo em frente. Aguentem firme, pessoal. Chegando perto da prisão. Agora tô começando a lembrar de tudo. Processo concluído. Seguindo para a próxima tarefa. Centro de processamento. Deve ser aí que o Ratched e o Clank estão presos. E a Kid também. Um intruso! Vou destruir! Ufa! Nenhum alarme. Agora é achar o caminho pro centro de processamento. As fendas estão bem piores aqui. Reacionamento da plataforma. Investigando. Protocolo de supervisão ativo. A Lomba rebelde. Ela não pode escapar. Um portão de segurança. É novidade. Eu vou improvisar. Processamento fica trancado. Oh, deve ter outra entrada. Passou perto. Pensa, Rivet. Tem que ter outro jeito de entrar. Não parece muito firme. Gente, valeu. Quase lá. Por favor, pessoal, ainda estejam aí. Olha o Clank. Mas não tô vendo o Ratched. Essa recompensa não compensa. Temos que cair fora daqui. Cara, nunca que o seu bíceps vai passar por ali. Uau. É sério?
6 caras. Você viu alguém que se parece comigo? Não? Oh. Aí! A gente decidiu, tipo, não te mata. Então nos solta. Ela tá pensando no... Com certeza não é o Clank. Não vai querer tirar a minha pilhagem. Sem chance. Riven, estão prestes a incinerar o seu amigo robô. Não poderá causar mais problemas. Tô contigo, latinho. Mandaram os seus amigos pra lá. Se precisar de ajuda, cuida deles. E valeu. A gente assume agora. Você me assustou. Queria que pudesse descansar, mas não dá tempo. Você chegou rápido. Obrigado. Eles levaram o Ratchet e a Kid por aquela porta. Disseram algo sobre segurança máxima. A gente alcança eles. E... E você também, Clank. Você também. Chegaremos até a cela do Ratchet e da Kitty por lá. Isso é ainda mais caótico do que já vale. Desculpa deixar você pra trás, latinha. As coisas complicaram. Entendo. Estava tudo o maior caos. Não! É, isso mesmo. Minha nossa. Devem ser todos que já supuseram ao Imperador. Sai da minha frente!
está bem? Tecnologia. Foi desativada. Devem ter controles manuais por segurança. Ótimo! Positivos para ensinar uma lição. Não! Agora, não! Sem querer apressar, mas... O Ed e a Kate estão para ser transferidos. Motoras suspensas. Detendo um militante. Chegando. Ok, vamos salvá-los. Rápido, pule na cela deles. Não, não! Riven? Blake? Como vocês... Eu sei me virar. Você tá bem? Estamos bem! Tentamos fugir! De algum jeito. Sem problema, vamos tirar vocês daí. Deve estar muito preocupada com tudo isso. É por aí. Olha, Latinha. Eu vou ser sincera. A Kit é o robô de guerra que arrancou o meu braço. Ai, nossa. Eu... É. Bom, esse é o problema. Pensamento.
vou ficar de olho nela. Não esquenta, Latino. Vamos salvá-los. Ok. Você luta e eu vou procurar um caminho. Vem-lo no corredor, sem licença. Repreensão com você. Você ia conseguir. Não, agradeça ainda. Precisamos desativar as celas. Ah, ou seja, fazer uma visita ao escritório da diretora. Você soube da perturbação no processamento? Foi informada de que poderia ter sido uma lomba. Que maravilha! Mas aquele é... Lâminas trilhadas a caminho! Este estabelecimento não condiz com os códigos de construção. Aquela porta lá atrás deve levar a uma plataforma de carregamento. Estão tentando fugir da prisão! Podemos ajudar! Segura a vida. Ah, oi, Rivet! Não esquenta com a gente. Temos um plano para conseguir sair daqui. Mort? Como você... Eu devia ter mentido e dito que a música dele era boa. Eu e meu respeito pela arte. Ah,
tô te falando. Com sua mandíbula forte e a minha habilidade, vamos sair daqui bem rapidinho. Esta é uma queda bem alta. Devia ter percebido que o que aconteceu com a Kate afetou você. Acha que será capaz de perdoar algum dia? Talvez devesse tentar. Eu não sei. Mas isso não vai me impedir de salvar ela. Vimos o suficiente. Só quando eu mandar. Capacidade de reforço em 42%. A Asa Leste foi controlada pelo prisioneiro. Mas não a área VIP. Mande tudo! Qualquer coisa! Reforços locais indisponíveis. Ativar.
Precisamos retornar ao Ratchet e a Kit antes que seja tarde. Só precisamos sair daqui primeiro. O escritório está trancado. Como vamos sair? Talvez aquela janela leve a algum lugar. Novos aliados. Estão construindo a cela de novo. E agora em segurança máxima. Vou começar a desenvolver um plano B. Alcançar a cela deles mais rápido antes que fiquem trancados nas profundezas da prisão para sempre. Ou um plano C, talvez. Pula-fendas para subir naquela plataforma. Treinadinha, cara! Preciso ajudar logo! Rápido! Precisamos chegar à plataforma de segurança máxima. Yeah!
perderão acesso à sala de musculação por 10 ciclos. Libertem-me dessa prisão orgânica! A gente te dá cobertura! Finalmente! Vamos tirar vocês daqui! Deve ter um jeito de conseguir parar a cela ou... Não permitirei que escape do castigo glorioso do Imperador! Do meu castigo glorioso! Tá, mas como vamos escapar? Eu já tentei de tudo! Kit, alguma ideia? Anda, Kit! Fala alguma coisa! Eu tô sem ideias. Eu? Sério? Porque... Atenção! Tumulto em andamento! Protocolo de gás visadinha ativado! Ai, não! A sala tá enchendo de gás! Prende a respiração! Ratchet, rápido! Tire a gente daqui! Aperte aqueles botões para abrir a porta! Protocolo de gás visadinha ineficaz, aumentando os níveis de gás! Eles estão isolando a área! Olha! Tá tudo desmoronado! Eu achei que a Kitty fosse minha amiga, mas ela é a maior mentirosa! Parece estar muito arrependida. Agora, avance! Talvez! Não vamos conseguir! Endure-se naquela fenda! A cela deles, ela saiu. Ali, rápido, precisamos nos arremessar até a plataforma de evacuação. Agora tá mandando cargueiros também?
todos. Nem tanto. Use aquele mecanismo para puxar a cela na nossa direção. Vocês não vão escapar nunca! Pra quando você ficar com isso, estão levando seu amigo embora! Não há nada que possam fazer agora! Espera! Não pode fazer isso! Você não pode me demitir! Que pediu ajuda? Valeu pela mão.
Kit, você tá... Só um minuto. A gente se vê na nave. O Clank me falou pra perdoar você. Eu resolvi voltar pra Savalle. Eu nunca devia... Peraí! Você vai se esconder de novo? Agora? É sério. Eu sinto muito mesmo, Rivet. Por tudo. Eu não sou uma boa parceira. Bom, mas poderia ser. Se tivesse parado pra me ajudar naquela noite, em vez de fugir, a história poderia ser outra. Ou se tivesse me dito a verdade, talvez... Por que ninguém entende? Eu não presto. Sempre foi assim e sempre será. Certo. Se esconde. Nós temos um universo a salvar. Ou mais, sei lá. Nem preciso de parceria mesmo. Peraí, cadê a Kit? Ela não vem. Mas... A Kit deve estar aqui. Sim, contra a vontade. É só porque ela se acha muito perigosa. E talvez ela seja. Então vai simplesmente desistir dela? Só porque tá com medo? Olha quem fala, o grande herói com medo de procurar os outros Lombax. Ao menos o meu medo faz sentido. Foi mal. Eu. Foi mal. Nossa, a gente tava tão preocupado. A gente não desiste tão fácil. Por que demoraram tanto? Ei, acho que sei como a gente pode achar o Imperador. Quando quiserem partir pra briga, é só falar comigo.